Vocês já assistiram Treta News, então vamos direto pras notícias. O Felipe Neto comemorou o ouro do judô no Twitter, e algumas pessoas resgataram um tweet antigo em que ele disse: "Sinceramente, judô não é luta." Felipe então tweetou: "O Felipe Neto comemorou ouro no judô. Deixa eu catar uma tweetada dele de 8 anos atrás zoando o judô e mostrar que ele é hipócrita." Enquanto isso, a Melody anunciou que apagou 51 vídeos antigos de suas redes sociais, e a partir de agora não faz mais falsetes e paródias. Ela escreveu: "Desde já agradeço as pessoas que estão aqui para me apoiar, e os que não estiverem têm todo o direito de deixar de seguir minha página, pois daqui para frente vai existir uma nova Melody, com trabalhos mais sérios e músicas inéditas." E também notícia! Recentemente, o muçulmano postou um vídeo intitulado "Vou sair do YouTube". O título, somado com uma música triste no início, fez algumas pessoas pensarem que ele realmente ia embora do YouTube. Mas na verdade, o vídeo era para anunciar a sua nova turnê. Isso gerou um furdúncio nos comentários, e algumas pessoas ficaram revoltadas, dizendo que isso foi clickbait. O vídeo acabou tendo mais de 10 mil dislikes. E também é notícia! Depois de uma jogatina de Hearthstone, a streamer Nova Patra decidiu assistir pornô e se masturbar. A notícia viralizou rapidamente na internet, mas logo depois foi descoberto que era fake. Na verdade, o ato não aconteceu ao vivo na Twitch. Foi apenas um vídeo que ela fingiu que estava ao vivo, e fez o upload em um site pornô. Apesar disso, a Nova Patra realmente tem um canal na Twitch TV, onde costuma jogar Hearthstone. Além de streamer, ela é atriz pornô, e já está vendendo o clipe em questão. A estratégia de marketing parece ter dado muito certo, pois ela ganhou milhares e milhares de seguidores no Twitch nos últimos dias. Então é isso, galera. Essas foram as notícias do dia. Se você gostou, não se esqueça de se inscrever. E... até a próxima!